Outra vez, boa noite, Angola. A estrada do Quicagil, que liga a zona ao Morro Bento, encontra-se em estado lastimável. Os automobilistas com viaturas baixas são forçados a encontrar caminhos pelo meio do bairro. Esta via, que serve como uma das principais ligações para os automobilistas que transitam entre a Avenida Pedro de Castro Vanduna em Loi e a Avenida 21 de Janeiro, encontra-se em condições precárias, tornando a circulação um desafio constante. Não temos como, aqui para estar partindo muitos carros, até a jovem que fica aqui pelo menos para ajudar e empurrar os carros, não sei como é que é. É uma coisa muito, muito horrível mesmo. O estado deteriorado da estrada está a causar transtornos para os moradores locais, bem como para aqueles que dependem desta rota como um elo para as suas deslocações diárias. Os carros estão a colar, alguns carros já estragaram aqui, porque a via não está boa, não está mesmo boa. Olha, os carros não estão a passar por ali, têm que dar a volta toda para poder ter o caminho para a passagem. Os automobilistas têm relatado os danos nos seus veículos, devido aos buracos e à falta de manutenção adequada ao longo da rua do Quicagil. Essa via está assim há mais de um ano. Já haviam feito um serviço de requalificação, mas infelizmente as chuvas quando vêm, fica no que está. E as péssimas vias que nós temos, as nossas viaturas acabam por sofrer, porque hoje em dia os materiais estão muito caros. E quando encontramos vias do género, nos dificulta muito. E as nossas viaturas é que acabam por estar lesadas. Já entrei aí com a viatura por duas vezes e danificou, abri o escape embaixo. Só eu estou, por exemplo, eu quero chegar até aqui, aqui na Nice, tenho que dar essa volta toda. Estas horas já, se não tivesse esse transtorno, já teria chegado. Segundo os moradores, os esforços para chamar a atenção das autoridades locais para a situação têm sido contínuos. Mas até agora, não houve uma resposta eficaz para resolver o problema. A situação aqui tem que ser resolvida mesmo já depressa, porque está a causar um transtorno daqueles. Se nós não falarmos, não vai haver melhoria. Tem que haver melhoria aqui. E se vai ter requalificação, nós agradecemos, mas esperamos que façam um trabalho de longo prazo. É isso que nós pedimos ao Estado. Entretanto, os residentes apelam às autoridades municipais e provinciais para uma intervenção urgente, incluindo reparos imediatos na rua do Quicagil, para restaurar as condições adequadas de circulação.